guitarra elétrica. Durante muito tempo isso foi tudo que eu queria ter. Mas ei mãe, alguma coisa ficou pra trás. Antigamente eu sabia exatamente o que fazer. Ei mãe, tem uns amigos tocando comigo. Eles são legais, além do mais, não querem nem saber. Mas agora lá fora, o mundo todo é uma ilha. Há milhas e milhas e milhas de qualquer lugar.